Lendas da Ciência. Emergir. Distribuição Sinapse. Versão brasileira, RGA Rio. Quando e onde surgiu a ciência? A ciência tem uma história que é incontrolável e irreversível. Ela é irreversível como um fluxo, como um rio. Costumamos olhar os rios como se fôssemos um satélite, ou como se os víssemos do alto de centenas de quilômetros. Ou melhor, como se os lêssemos, desenhados em um mapa. Seja o rio Viena, o Garonne, o Danúbio ou o Yukon. Pode-se ver uma linha bem desenhada, percorrer um país e se jogar em algum mar e começar em uma nascente. Esse é o ponto de vista de quem sobrevoa de muito alto. O ponto de vista do satélite, do desenhista ou do leitor do Atlas. Mas seria preciso descer dessas alturas e olhar o rio de perto, de muito perto. Os barqueiros sabem que não se desce tão facilmente um rio. Que em tal lugar há uma corrente que os leva mais rápido. Em outro, há uma contracorrente que os empurra em sentido contrário. Mais à frente, há pedras que impedem a passagem. E em latitudes mais altas, às vezes o rio congela. Em um certo momento da noite, ele fica obstruído. É preciso esperar a desobstrução. A história flui assim. Não de maneira simples, irreversível, mas de maneira complicada. Considerar esse fluxo ou rio acarreta a ideia de que eles possuem uma nascente, uma espécie de laguinho. Nessa poça está a fonte do Danúbio ou do Sena. Mas é uma poça, uma bacia. De onde vem a água? E de novo a coisa se complica. De fato, é mesmo contraditório, mas a nascente é uma desembocadura. A nascente não está completamente rio acima, ela já tem um aval. O aval de mil e um pequenos arroios e canais que vão em direção a uma determinada pradaria. A uma camada de água subterrânea, de mil pontos de uma geleira, de chuvas residuais que formaram uma poça adiante. Em resumo, a fonte em si é uma compilação. O mesmo ocorre para as ciências. Acredita-se, em um determinado momento, que foi descoberta a nascente em algum lugar. Aqui, dizem, nasceu a geometria. A química nasceu em certas culturas e acreditam ter descoberto a sua origem. Mas, de repente, a origem foge. É preciso voltar ainda mais longe, como a fonte do Danúbio ou do Sena. É preciso tentar encontrar os pequenos arroios que alimentam a bacia de compilações que é a nascente. Portanto, o problema da origem deveria ser solucionado de duas maneiras. Em primeiro lugar, voltando além do que se acredita será a origem. Em segundo lugar, fazendo proliferar o que se acredita ser único. Não, a origem nunca se encontra em um lugar, um momento, uma cultura, na cabeça de um homem ou em uma circunstância particular, mas se multiplica em diversas circunstâncias e lugares. Seria preciso acostumar-se a dizer, em vez de a origem de uma ciência, as origens. É sempre uma vantagem falar no plural.
program confirmed. Challenger now heading downrange. Engines beginning throttling down now at 94%. Normal throttles for most of the flight, 104%. We'll throttle down to 65% shortly. Engines at 65%, three engines running normally, three good fuel cells, three good APUs. Dia 28 de janeiro de 1986, no Cabo Canaveral, são 11 horas e 39 minutos. Os motores do foguete Challenger acabam de ser ligados. O foguete decola e 74 segundos depois ele explode, levando à morte os 7 membros da tripulação. Essa viagem se termina com a morte. Às vezes, os romances, narrativas e relatos completamente imaginários dizem a verdade. Relatos mais verdadeiros do que eles próprios. Então, em 1865, Júlio Verne, romancista de profecias, como se dizia, escreve um romance que acompanhou a nossa infância e que se chama Da Terra à Lua. Se um obus fosse atirado em direção à lua escolhida como alvo, seria preciso calcular o tamanho e a inclinação do canhão. E resolvem construir esse canhão. Não no Cabo Canaveral, mas quase no Cabo Canaveral. Isto é, na península da Flórida. Por quê? Para beneficiar-se do movimento de rotação da Terra no lugar onde ela está mais perto do Equador, para aproveitar essa aceleração para que o obus possa se livrar da atração terrestre. Cálculo perfeitamente correto e confirmado por nossas experiências de hoje em dia. Um jornalista francês chamado Michel Ardan telegrafa e diz: esse obus tem de ser oco e eu entrarei nele. O tiro em direção à lua se transforma no primeiro voo tripulado. É claro que os americanos, sentindo inveja dessa ideia, querem participar da viagem. Michel Ardan e os dois americanos, Nicholl e Barbicane, se instalam nessa bomba, nesse obus. E 125 anos antes da história do Challenger, estamos no momento da decolagem do Columbiad. É preciso lembrar que eles tinham levado em sua viagem não somente homens, mas também animais, um cachorro e uma cadela, para tentar reproduzir esses animais na Lua, já que estavam partindo para a Lua. A cadela se chamava Diane e o cachorro Satélite, dois nomes astronômicos, evidentemente. Nomes míticos e astronômicos que falam ao mesmo tempo do passado da ciência, do mito e do futuro, ou seja, da astronomia. De repente, fogo! E aí vai o obus, o habitáculo lançado em direção à Lua. É claro que o impacto é gigantesco. Qualquer cálculo teria mostrado que o obus se estraçalharia, matando imediatamente os ocupantes. Mas depois de algum tempo, Michel Ardan acorda, os dois americanos acordam. Então veem que por causa do impacto, o cachorro morreu. Tenta-se acordá-lo, mas percebem perfeitamente que o impacto o matou definitivamente, se é que se pode dizer assim. O que fazer com um cadáver dentro da cabina? Desprezando todas as leis da física, desatarracham uma espécie de placa do piso da cabina, abrem e jogam o cadáver do lado de fora e fecham a cabina. É interessante, não? A primeira história que acontece com as primeiras pessoas que deixam a Terra é um enterro.
Isto quer dizer que o primeiro acontecimento que ocorre, no instante em que tentamos simbolizar o progresso de forma admirável e da melhor maneira possível, o primeiro acontecimento é a morte. Este é um primeiro paralelo que pode ser traçado com a história do Challenger. E algumas horas mais tarde, levantando a cortina de uma janela, os ocupantes percebem, de repente, que entre eles e os planetas, entre eles e os objetos observados, há uma espécie de objeto completamente fixo com relação à cabina, que segue a cabina na mesma velocidade que ela e que provavelmente se transformou em seu satélite por causa das leis da mecânica. De repente, todo mundo percebe que é o cadáver do cachorro satélite que havia sido jogado pela abertura. É claro que se estivessem na Terra e tivessem enterrado o cadáver, a Terra teria causado o esquecimento do cadáver, porque pisamos, caminhamos sobre a Terra sem saber que ela é a casa dos mortos, a casa de todos os mortos desde que o mundo existe. Quando apenas uma fina placa de metal separa os pés dos homens do vácuo transparente, o cadáver volta. Se o Columbiad é realmente o símbolo do progresso científico, do avanço das ciências para o novo mundo, qual é a sua nascente? O fundo desse poço sombrio e escuro é o fundo do canhão. É daí que vem a viagem. É das profundezas da Terra que surge a viagem em direção ao céu. Além do mais, nas profundezas da Terra, há uma tumba, ou seja, a morte do cachorro. Esse cachorro agonizante acompanha o progresso o tempo todo. Ao contrário do que se pensa, a escuridão da partida não é suprimida pela claridade da viagem. A ciência é clara, precisa, distinta, perfeita racionalmente. De onde ela vem? Não se sabe. É negro, obscuro, profundo, mítico, às vezes religioso, dizem alguns, com conteúdos irracionais que não têm nada a ver com a clareza racional. De certo modo, um progresso sempre se paga com uma regressão em outro lugar. A explosão do foguete Challenger foi um acidente. De certa forma, o cachorro que segue essa viagem dos três homens em direção ao novo mundo é o conjunto dos problemas das ciências que nos perseguem desde sempre em nosso avanço em direção à clareza.
Procurar as origens da ciência só pode ser uma lenda. Mas ela começa provavelmente assim. Grupos de homens que sabem que vão morrer um dia e a partir daí se organizam e inventam a melhor maneira de entender. Isso começou há alguns milhares de anos. Há 200 mil anos, apareceu o homem, como conhecemos hoje em dia. Era uma população de uma centena de milhares de pessoas. Ela se situava em algum lugar entre a África do Leste, o Oriente Médio e a Península Indiana. Há uma universalidade na espécie humana. Além do mais, a denominação homem é bastante adequada, já que ela vem de humus, que significa terra. Isso dava o nome antigamente a essa raça autóctone que saiu da terra-mãe ou que foi criada a partir da terra, segundo os textos bíblicos. Neste caso, também se trata de indicar uma espécie de universalidade. Só o saber não é universal. Não temos nem ao menos a sua definição. Os primeiros homens que se conhecem nasceram na África, provavelmente depois de um acidente geológico. Houve o que se chama abertura do rift africano. O meio da África se levantou e um platô chegou a 1.500 metros de altura, aproximadamente. Esse umbral parou as nuvens vindas do oeste. Dessa forma, a parte leste do rift africano ficou ressecada e de uma paisagem de floresta passou-se a uma paisagem de savana. O conjunto da floresta era povoado por macacos. Depois da curvatura do continente africano, os macacos da parte leste começaram a viver em uma paisagem de savana sem árvores. Para isso, eles tiveram de se adaptar. Evoluíram. Os esqueletos dos primeiros hominídeos foram encontrados nessa parte leste da África. Como essa moça, tão famosa, a Lucy, morta nas margens de um lago há 3 milhões e meio de anos. Na parte oeste, os macacos ficaram. Eles ainda estão lá. Pinturas encontradas nas cavernas de Tassili, mas também em outros continentes, as cavernas de Altamira, na Espanha, de Lascaux, na França, ou outras na Patagônia. Os primeiros rastros dos homens que viviam ali. Há 10 mil anos, éramos 2 milhões de indivíduos.
Fazer fogo sempre que fosse preciso, cozinhar alimentos, se proteger do frio, espantar os bichos. O homem não é mais um caçador como os animais selvagens. Ao controlar o fogo, ele entende o outro fogo, aquele igual ao seu, que ele acaba de inventar, o do raio, das florestas, dos vulcões. Com o fogo dominado, ainda não nasceu a ciência, mas sim a técnica. Podemos afirmar o que são determinadas práticas. Podemos afirmar o que é esculpir uma ferramenta de dupla face com uma pedra. Sabe-se o que podia ser a agricultura em tempos longínquos. De fato, trata-se de práticas que resolvem o problema da fome, o problema da sede, da habitação e assim por diante. Mas dessas práticas até a ciência, o caminho é muito longo. Então, a teoria prática é uma nascente possível. Mas é preciso relacioná-la a muitas outras nascentes para que isso trace o grande caminho que foi recentemente chamado de ciência. Anteontem, graças a Lucy, o homem tinha 3 milhões de anos. E ontem de manhã aparece em um canteiro um dente e um crânio de 4 milhões de anos e é preciso retificar a minha resposta. Portanto, do ponto de vista da origem, ainda nos atemos ao nível das buscas arqueológicas e este nível muda o tempo todo. Considerando a complexidade do problema das origens, a partir daí pode-se contar histórias simples. São histórias tão simples que pode-se pensar que são falsas ou cômicas. Por quê? Porque são histórias reconstruídas. Por exemplo, pode-se dizer que nas cavernas de Lascaux há cores. Essas cores devem provavelmente vir de uma técnica que permite extrair corantes. Seria a origem da química. Quem pode negar isso? A pré-história é um momento maravilhoso para os pré-historiadores. Pois o que é a história? Ela começa com a escrita. Mas antes da escrita, não se sabe nada. Portanto, pode-se construir todas as histórias imaginárias e falsas que quisermos. 9 entre 10 livros de ciência começam com esta frase. Se for um livro de astronomia, em todas as épocas o homem observou o céu. Se for um livro de química, em todas as épocas o homem quis tratar a matéria. Se for um livro de mecânica, em todas as épocas o homem observou os objetos caírem. Em todas as épocas, o homem fez isto ou aquilo. O homem. Quem sabe o que isso significa? Homem. Se tivéssemos que fazer um filme, pediria que fosse filmada a imagem desse homem. Esse homem seria loiro ou moreno? Homem ou mulher? Grande ou pequeno?
Vestido de preto ou de branco? De que modo estará calçado? O que vou colocar ao seu redor? Que meio ambiente natural, técnico? Que ferramentas colocarei em suas mãos? O homem não existe. Ele é asteca, maia, chinês, do norte ou do sul, é grego, egípcio, francês, inglês. Mas de que época? 20 mil anos antes de Cristo? 25 mil, 10 mil, 4 mil, 3 mil? Esse homem nunca pensou sempre a mesma coisa. Não tinha os mesmos semelhantes ao seu redor, nem as mesmas ideias. Ele não tinha os mesmos costumes. Portanto, não pensava a mesma coisa. Dizem que ele observava o céu. Mas que céu? Para nós, quando olhamos o céu, quando conseguimos, o olhamos por causa das luzes das cidades que nos impedem de vê-lo. Se nós o olhamos ainda, o que vemos? Vemos estrelas, planetas e algumas vezes galáxias. Mas há 3 séculos não se via de jeito nenhum galáxias. Há alguns milhares de anos não se sabia distinguir entre estrelas e planetas. E em quantas culturas o céu é apenas uma cúpula furada que deixa passar os raios luminosos? E em quantas culturas o céu é plano, redondo, de tal ou qual forma? Portanto, o céu não significa a mesma coisa para um egípcio, um grego e até para um ocidental, seja ele da Idade Média, do Renascimento, da época clássica ou de hoje. Não é o mesmo céu, nem o mesmo homem. Há uma história dos homens, há uma história do céu. Portanto, dizer que o homem de todas as épocas olhou o céu é completamente sem sentido. É preciso entender direito que esse homem universal, eu não posso mostrá-lo na tela da televisão. Talvez porque ele não tenha nunca existido. Noite após noite, desde o início dos tempos, o homem procurou referências no céu. Esses desenhos que as estrelas formavam em alguns lugares do céu e que voltavam sempre ao mesmo lugar, forneceram essas primeiras referências, orientações e direções. A navegação nasce com a humanidade. Não é mais um tronco cavado que segue a corrente de um rio, e sim a vela e o distanciamento das margens, que acarretam o domínio de uma técnica e o conhecimento do céu como ponto de referência. Em Ouadi Amamet, por exemplo, no Egito, esculturas cavadas na própria pedra representam os primeiros barcos à vela. Também nesse caso a ciência nasceu com a navegação? Não. Mas a técnica, sim. O Ganges para a Índia, o Nilo para o Egito,
o Rio Amarelo para a China, o Tigre e o Eufrates para a Mesopotâmia, berço dos quatro grandes centros onde a civilização vai nascer. Retrocedendo cada vez mais, descobrem-se as margens verdes que os guarnecem. A lenda dos campos cultivados, irrigados, lenda desse momento onde o homem, há 10 mil anos, se instala, planta e inventa a agricultura. Ao dominar a água para navegar em troncos cavados ou para irrigar os solos, dominando o ar através da vela e o conhecimento do céu que permite que se distancie das margens, dominando a terra ou esculpir a pedra, ou, quando através do fogo ele a modela ou faz terracota, o homem não para de percorrer montes e vales para a caça ou a colheita. O homem para as margens desses grandes rios, planta sementes e passa de nômade a sedentário. A invenção da roda é dessa época. A agricultura nasceu. Já é ciência? Não. Ainda é técnica. A agricultura domina a terra, a água, o ar e o fogo. Ela é uma politécnica dos quatro elementos. Ela nasceu em todo o mundo entre 9.000 e 7.000 antes de nossa era. No Oriente Médio, ela aparece na cultura de cereais e na criação de rebanhos. Na Tailândia, são a cultura do feijão, da ervilha e da castanha de água que mais se desenvolvem. No México, aparece a cultura das abóboras e das cabaças. Os cachorros são amestrados e usados para a caça. O Oriente Médio e a Grécia veem aparecer a rotação das culturas e a da irrigação. Os mesopotâmios não se contentam com administrar as enchentes de seus rios e constroem diques e barragens para que se possa conservar a água. A China cultiva o arroz e o sorgo há 7 mil anos antes de nossa era. Os habitantes da América, em 3.500 a.C., já cultivam o milho. A tecnologia agrícola começa com pedaços de pau para cavar a terra e enxadas primitivas. A partir daí, surge uma nova classe de pessoas, os artesãos, capazes de fabricar objetos usando argila ou outros materiais. Fabricam ferramentas cada vez mais sofisticadas, capazes de trabalhar o metal. Esses artesãos, que não são camponeses nem caçadores, constituem o ponto de partida da existência das cidades. A sociedade se torna mais complexa. As relações e as dependências entre os membros se intensificam. Todas essas histórias da descoberta do fogo, das primeiras práticas de navegação e assim por diante, são histórias reconstituídas. Mas do ponto de vista da ciência ou da história das ciências, eu gostaria de chamá-las legendas. Mas essa palavra tem dois sentidos. Em primeiro lugar, o sentido da história, ao qual não se deve dar muita importância. Em segundo lugar, o que há debaixo dos mapas, indicando como devem ser lidos. Acho que deve ser dado a essas histórias o primeiro sentido. Um sentido, sem dúvida, muito interessante, mas provavelmente e completamente reconstruído. É como não se deve ler.
Nessa altitude, o Nilo se parece com seu desenho em um mapa de geografia. A legenda é idêntica ao que ela conta. Em todo o planeta, lugares onde ele começou a amestrar animais, cultivar plantas, se cercar de objetos fabricados, moer grãos, tecer, tingir a lã, destilar álcool, fermentar vinhos e cervejas, técnicas milenárias necessárias à vida do agricultor. Estamos em Malaha, em Israel, em Mesil, no noroeste da Índia, em Subarda, na Turquia, e em outros lugares nas margens desses rios que deixam ver suas beiras, na China, Índia, no Egito ou na Mesopotâmia, rastros de aldeias milenares, os primeiros vestígios humanos. Estamos em 3.500 a.C. Somos 20 milhões de seres humanos. Aqui, no Egito, as cheias do rio determinaram completamente a vida dos egípcios. Usar o limo depositado pelas enchentes quando a água transborda nas terras e retê-la construindo canais de irrigação e prever esse acontecimento. Essas cheias voltavam a cada 365 dias no momento em que uma estrela, Sirius, aparecia e desaparecia ao amanhecer. Seria o primeiro dia do calendário egípcio. A associação entre as técnicas agrícolas e a observação do céu constitui uma ciência aplicada. Essa ciência não é possível sem um esboço matemático. E esse esboço dependia da invenção da escrita. A escrita foi inventada, e com ela o registro, a conta, o cálculo. A partir de então, a astronomia, a medicina, a aritmética, as principais disciplinas científicas, podem inscrever seus nomes em caracteres cuneiformes ou em hieróglifos. Os números provavelmente antecederam as letras. É nesse momento, então, que a ciência nasceu. Temos plaquetas na Mesopotâmia. Temos papiros no Egito. E, em particular, o papiro Hind, que se chama o Manual do Calculador, onde está escrito 16 mais 9 é igual a 25. Isto quer dizer que 4 ao quadrado mais 3 ao quadrado é igual a 5 ao quadrado, que o quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos dois outros lados, o que de fato é o Teorema de Pitágoras. Começa-se a pensar que existe no Egito, antes dos gregos, o surgimento de um pensamento não geométrico, não geral, nem no sentido da matemática grega, mas de cálculos que chamamos daqui em diante de algoritmos. Um algoritmo é o conjunto de operações utilizadas para resolver um problema dado. Um pouco como quando se coloca uma operação, se diz, coloca-se tanto embaixo, soma-se tanto e sobra tanto. Agora, de maneira um pouco mais complicada, os algoritmos são usados para resolver problemas no interior de nossas calculadoras e de nossos computadores.
Começava-se a ter a ideia que eles tinham um pensamento algoritmo que não tem nada a ver com o pensamento geométrico dos gregos, mas é uma matemática realmente autêntica. É que, como o algoritmo é muito bem definido e que está ligado a um procedimento dado para um cálculo dado, ele não é geral. E por não ser geral, não era considerado científico. Quando se estuda no computador, não se faz matemática em geral, como faziam os gregos. Faziam resoluções de problemas singulares, simulações de problemas singulares. Mas como são feitos muito rápido, graças aos computadores, a velocidade de resolução obtida pela generalidade é igualada pela velocidade de resolução usada pelos computadores. No fundo, um cálculo, um pensamento, uma escrita, são sempre uma economia. E rápido. A generalidade permite que se vá rápido. Então, os gregos tinham sempre chegado na frente, como a lebre chega antes da tartaruga. Atrás, os egípcios e os mesopotâmios faziam um pouco o papel da tartaruga. Isto é, o algoritmo resolve os problemas tempo por tempo, singularidade por singularidade. Mas a partir do momento em que foram acoplados à velocidade da máquina, nesse instante, a tartaruga alcança a lebre. E de repente, esse famoso nascimento vai pular uma cultura. Vai pular toda uma época. Nossa matemática, que era grega, vinda desse rio principal, nascido com o Teorema de Pitágoras, se desloca. E com a chegada dos computadores, começa a confiar no pensamento algorítmico. E assim, nosso tempo, com seus computadores e algoritmos, se liga talvez mais facilmente às plaquetas cuneiformes que aos manuscritos gregos da geometria. É verdade que o paralelo entre o pensamento que se desenvolve hoje e esses primeiros estados do algoritmo na Mesopotâmia, o curto-circuito é tão fácil de fazer que o curto-circuito entre a matemática que nós usamos e a dos gregos. Mas pode-se ter outro pensamento. É que, à medida que a ciência avança, e eu disse antes que, à medida que ela avança, ela transporta com ela suas perdas e seus benefícios, como o foguete lançado que levava com ele suas condições iniciais, isto é, a morte e o cadáver do cachorro satélite. À medida que avança, a ciência faz bifurcações. Ela inventa, inventa o novo. No fundo, o interessante na história das ciências é o surgimento da novidade. Essa novidade ocorreu no século XVII, XVIII, com tal ciência, em tal cultura e em tal momento. Ela ocorre hoje. Na medida em que um cientista inventa, e inventa realmente algo novo, ele faz emergir uma ideia, um teorema, uma experiência, uma teoria. Ao fazer emergir uma teoria, ele resolve hoje o problema da origem. Quando começa a ciência? Hoje. Ela começa hoje. Pela invenção de fulano ou beltrano de um teorema realmente novo, pela invenção de cicrano de uma experiência inédita, pela invenção de um terceiro de uma teoria completamente nova. E o exemplo do algoritmo que eu acabo de dar nos permite pensar que a partir do momento em que uma teoria ganha importância, ela pode encontrar, em uma antiguidade às vezes esquecida, um momento de origem onde possa se agarrar. E de repente a história faz uma bifurcação. Não hoje, mas faz a bifurcação com o presente, a totalidade da história das ciências. Como se uma invenção de hoje levasse com ela novamente todo o fluxo. E isso não acontece nunca nos rios. Isso acontece com frequência na história das ciências. 8, 7, 6,
We have main engine start. 4, 3, 2, 1, and liftoff. Liftoff of the 25th Space Shuttle.